O mercado de investimentos sustentáveis vem crescendo muito em todo o mundo. Na Europa, já representa 50% dos ativos sob gestão e nos Estados Unidos, 25%. Alguns desses investimentos estão ligados a um dos mercados que mais cresce no mundo, o mercado de créditos de carbono. Criado a partir do Protocolo de Quioto em 1997, os créditos de carbono visam promover a diminuição dos gases de efeito estufa que provocam diversos problemas ambientais associados às mudanças climáticas. Para se ter uma ideia, em dezembro de 2020, os três maiores mercados futuros de carbono globais rastreados pelo indicador IHS Markit Global Carbon tinham um tamanho de mercado de aproximadamente 260 bilhões de dólares. No mesmo período, o preço global do carbono era de 24 dólares e 5 centes por tonelada de CO2. Para atingir as metas de redução de emissões estipuladas no Acordo de Paris 2015, estima-se que os preços precisarão atingir uma faixa entre 50 e 100 dólares por tonelada. Assim, quem investir neste mercado agora tem grandes chances de se beneficiar de sua expansão nos próximos anos, principalmente porque as políticas públicas globais apontam para um irreversível processo de descarbonização. Atento a isso, o BTG Pactual desenvolve e distribui uma série de produtos ligados a investimentos que têm como objetivo possibilitar investimentos nesse mercado. Outro produto estruturado pelo banco para operar no mercado de créditos de carbono é o COE Carbono, atrelado ao CraneShares Global Carbon ETF. Usando o IHS Markit Global Carbon Index como referência, o fundo rastreia os contratos futuros de crédito de carbono mais negociados no mercado. Segundo o site da própria CraneShares, o índice apresenta uma nova medida para hedge de risco e compra do preço do carbono, ao mesmo tempo em que estimula o investimento responsável. Por último, o BTG também opera negociando CBIOS, créditos de descarbonização comercializados disponíveis na Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, e que podem ser adquiridos e negociados. Fruto do compromisso assumido pelo Brasil no Acordo de Paris de ampliar a participação dos biocombustíveis na sua matriz energética, os CBIOS foram criados por meio de uma lei de 2017 que obriga distribuidores de combustíveis fósseis a adquirir os certificados daqueles que produzem ou importam biocombustíveis. Na prática, portanto, os distribuidores de combustíveis fósseis deverão pagar pelo fato de comercializarem combustíveis que causam emissão de gases de efeito estufa, ao passo que os produtores ou importadores de biocombustíveis irão receber por comercializarem combustíveis não poluentes. Atuando nesse mercado, o BTG sabe que está contribuindo ativamente para que o país cumpra o compromisso assumido no Acordo de Paris, de aumentar em 18% a participação de bioenergia em sua matriz energética até 2030.